Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer o passo a passo desse lindo parzinho, pessoal. Inspiração aí para vocês de Ano Novo e Natal. Espero que vocês tenham gostado da diquinha de hoje. Esse é o laço Angel, tá? Eu fiz o parzinho no biquinho de pato. Esse lacinho é um sucesso. Em 2022 eu gravei ele na faixinha de bebê, fui postando e vendendo, tá bom, pessoal? Fiz esse aqui no rosa com dourado, fiz ele no branquinho com dourado e vou fazer com vocês aqui no vídeo o outro parzinho desse no vermelho com dourado, tá bom? Finalzinho do vídeo, sugestão de preço. Vamos lá para as medidas dessa lindeza? Todos os materiais usados aqui no vídeo vocês encontram com as nossas parceiras aqui do canal, tá bom, pessoal? Fitas, bico de pato com arroz e fitas e essa linda papeleta durinha com a SB Mídia Digital, tá bom? Lembrando que eu vou deixar aí na descrição, a playlist de inspiração para final de ano. Tem muitos vídeos aqui no canal, tá bom? Para o pazinho, dois biquinhos de pato, 5,5. Fita número 9, dupla, tá? Estou usando aqui a fita Gorgurão Sanding, número 40, a cor, tá? E essa de lurex, tá bom? Para parzinho, vai ser 8 vezes 17 centímetros, tá? Primeira coisa, vocês vão marcar o meio com alfinete. A cor que vocês querem que fique aqui por cima, você trabalhar com ela por baixo. Vou vir aqui, vou trazer até a marcação. Trouxe até a marcação, vou pegar essa pontinha de baixo e trazer aqui, ó. Fazendo isso, eu pego essa ponta e trago pra cá. Rente a pontinha, tá? Prendo aqui. Da mesma maneira do lado de cá, ó. Dobrei até a marcação. Coloquei essa pontinha aqui pra cima, rente aqui, ó. E agora eu vim e trago ela rente a essa pontinha. Alinho. A gente vem e prende aqui para segurar. Já posso tirar essa marcação do meio e vou fazer do mesmo jeito desse lado. Trago essa ponta rente aqui a marcação do meio. Pega a pontinha de baixo, trago para cima. E depois eu pego essa pontinha e trago rente a essa. E venho aqui com o meu prendedor e prendo todo mundo. Vou pegar essa que leva a rente, a marcação. Vou subir essa pontinha pra cima. E trago essa aqui, rente a essa ponta. Arrumei aqui, rente, eu vou prender aqui todo mundo, tá? Tiro o alfinete. E vamos dar um alinhavo, pessoal, de 8 pontos. Em cada parte. Como que vamos fazer, ó, esses pontos? Vou começar aqui. Um. O meu segundo ponto, a gente vai dar aqui um pouquinho antes aqui, ó, dessa dobrinha, ó. Dois. O meu terceiro eu vou dar um pouquinho aqui depois, ó. Três. E o meu quarto eu vou pegar aqui prendendo todas as pontas. Dessa maneira. São 4 pontos de cada lado, tá? Agora eu vou começar aqui, ó. A prender essa pontinha. Então, de cá a gente já passa pra pontinha de cá, ó. Vou subir aqui um pouquinho antes da dobrinha. Agora eu vou colocar um pouquinho depois da dobrinha e vou franzir e dar nosso arremate, tá?
Parzinho de Laço Anjo, inspiração para final de ano. Espero que vocês tenham gostado. Ficou muito lindo. Fiz esse parzinho no vermelho com dourado. Fiz o branquinho com dourado. E fiz também o rosa, que não pode faltar, né, pessoal? Sugestão de preço. Esse parzinho, pessoal, eu vou vender ele de R$35, tá bom? É um luxo, gasta pouco fita e é a época aí para vocês ganhar dinheiro. Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus ainda abençoe o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!